Grande música, grande música. Mas RG, os colegas querem que a gente continue. Ok, som aí na caixa, Francisco Ana, solta o som aí. Tem em conta o calor que a gente está a sentir, pelo calor que se faz muito sentir nesta calor. Cidade. Ai, ai, ai. Nem o ar-condicionado aguenta, gente. Mas é verdade. A gente dançar. Topíssimas! Manhã muito boa, animada, o Belas Manhã já começou cheio de alegria. Ai, e começamos sempre com uma vivacidade incrível, ah, né? Sim. Muita alegria, porque é esta mesma alegria que nós queremos transmitir para os nossos telespectadores. É mesmo isso, Gina. Muito calor, né? Muito calor. Para, olha, eu vi uma imagem, acho que ontem, a dizer obrigado, Tete, recebemos a sua encomenda, então obrigada. Recebemos a encomenda de Tete. Recebida com sucesso. É por isso mesmo que faz aqueles, muito calor. Aqueles dois tracinhos azuis do WhatsApp. É, recebemos. Exatamente. Super bem recebida, é isso mesmo. Agora já entramos com aqui o background do festival. Do Índico. Diz de novo, Gina, quero ouvir isso aqui. Festival do Índico! Ai, que maravilha.
maravilha, que maravilha. Sabe bem, né? Sabe. Essa voz é muito boa de se ouvir. Thank you. Agora, thank vocês you. Sabem que Belas Manhãs tem muita coisa hoje. Sim, sim. Temos sim, um sim, monte sim. de novidades, coisas boas, coisas como maravilhosas. Sempre. A nossa mas, programação assim, é sempre a melhor. É, sempre os conteúdos, melhor. Então, nem se falam. É isso mesmo. E estamos a falar de conteúdos, então, Gina. Hoje já sabemos que vamos ter uma entrevista super. Estamos internacionais hoje. É. A gente vai para o Brasil, cara. A gente vai para o Brasil, cara. Vamos entrevistar a uma atriz. Ela que é, faz parte do elenco da telenovela As Aventuras da Poliana. Já é um grande sucesso. É, já é um grande sucesso. Vocês conhecem muito bem o personagem de quem eu falo, que é a Maria Gal. Uhum. Ela vai estar aqui em direto conosco e vai contar-nos um bocadinho. Está nesta telinha. Nesta telinha mesmo. É verdade. É isso. O que mais temos, Gina? Olha, para o programa de hoje nós temos também... Eu gosto de falar de comida, né? Eu também adoro. Olha, nós temos uma... Aquele sonho de mulher, ou seja, aquilo que todas as mulheres, pelo menos na realidade moçambicana, aliás, no país, no mundo todo, não só aqui, têm, não é? Nós todas temos vontade de ter todas essa força. Todas nós temos. Ter essa autoconfiança. Mas nem sempre é fácil, mas somos capazes. É verdade, é verdade. Então passaram aí algumas imagens, fiquem ligados só. Ela está a preparar-se. Daqui a pouco nós vamos poder entrar em direto com esta atriz brasileira e o nosso programa estará hoje em uma conversa internacional. Ai, que maravilha! Agora vamos para Baiana, né? Sim, topíssima Neyma! O Fife diz que, Gina, o Fife vai estar aí a ver alguma coisa em relação ao Festival do Índico. O que será? Podes contar, o que é que vais fazer, Fife? Olha, eu estou muito ansioso para hoje, para abandonar o estúdio por alguns instantes, porque quero muito visitar um dos nossos bairros aqui da nossa capital, como forma então de sentir o pulsar daquela que será a edição 2020 do Festival do Índico. Festival do Índico! Portanto, se vives no bairro da Polana, no bairro do Chamanculo, no bairro de Maguanine, visita agora mesmo o nosso Facebook. Deixa ficar o teu bairro, que eu dentro de instantes estarei aí. Atenção, o bairro que receber... O bairro, sim, que receber aqui o maior número de votos, esse sim, hoje o Fife vai visitar com muito gosto, dentro de instantes. Portanto, enviem os vossos comentários para o facebook.com/tvmiramar. Sim, Neymusca, Gigi. Fife. Sim. Podes passar assim... pelas ruas, ficar assim atento para ver se encontras uma topíssima para mim? Ah, tá à vontade, topíssima! Sim! Podes? Que tal nós darmos essa missão ao Fife? Eu acho que sim. De voltar com que uma topíssima. Que tal se me trazes uma topíssima? Caixa, eu vou te pedir. Claro, se não acontecer, a gente vai perceber. Porque estarás aí bastante ligado com o assunto do Festival do Índico. Mas eu sei que no meio destas conversas pode aparecer assim uma história interessante. Uma história interessante, como assim, não percebi? De uma menina, de uma topíssima. Sim, a topíssima. Sim, pode aparecer ali alguma topíssima. Então, se encontrares assim alguma, traz para mim, por favor.
Ok, tá bom. Não te preocupes, relaxa. Vamos transformar mais uma topíssima. Sim. Até porque esse é o principal objetivo do Exatamente. Quadro topíssima. Gostamos Eu muito. Hora de encontrar mais uma topíssima. Gostamos muito de realizar sonhos. É verdade. Esse é o nosso lema. É, eu adoro. Ok, agora, temos aqui um comentário do Pedro, o problema. E depois, ele fez aqui um tag, a melancia de Mose. Olá, confirmas que hoje é o aniversário da Juliana. Atenção, hoje é o aniversário da Juliana. Vamos cantar os parabéns para a Juliana Antônio Napau, nossa colega. Hoje completa mais um ano de vida e merece toda a felicidade do mundo. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, five. Parabéns para você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Tenha Hoje sempre é dia do de festa cantam as nossas almas para menina Diana uma salva de palmas. Hey! Parabéns aí, parabéns Juliana, por mais um aniversário, que ela continue a ser essa companheira, essa colega extrovertida, sempre com aquele riso dela que chama a atenção de todo mundo. Muitas, muitas felicidades, muitos anos de vida, saúde e amor. É, amor. Esqueceram-se é de uma palavra aí, barulhenta. Qual? A jovem quando chega aqui na televisão é o barulho que não acaba mais. É o carimbo dela. É o carisma dela, não é? Sim, é o carisma. E faz toda a diferença. Faz. Eu acho que todos nós temos algo que sempre marca. Sim. Aqueles que nos acompanham diariamente. É, eu acho que uma das coisas que marca a Juliana é o carisma dela. É o carisma, é aquele sim. riso solto que ela tem e sim. que vai sempre muito fazer... original. E jeito de muito menina original. Também. E jeito de menina também. É verdade. Então vai, faz sempre uma grande diferença. É. Nem musca. Sim, faz. Gigi, para além da voz, o que é que tu achas que marca aqui no nosso cenário, no nosso programa, Gigi? Para além da voz. O que é que mais me marca? Não. Nem musca. Ah, nem musca. Deixa ficar aí uma marca da Gigi. Ah, tá. Eu? Sim. Deixar ficar uma marca da Gigi aqui Sim. no Belo. Para além né? da voz. Além da voz? Sim. Oh, deixa só. Eu acho que a Sim. Gigi... tem uma capacidade de calmaria, sim. Isso para mim marca nela. Sim. Sim. Capacidade de calmaria. Uhum. Ela sabe gerir as emoções, isso, não é? Isso. Tipo, sabem, acontece muito. Deixem só contar. Já acontece de estarmos assim no ar. Uh-huh. E pronto, nós estamos... Está a minha imagem só. Uh-huh. E a Gigi está aqui ao lado e está a ser dita alguma coisa. E ela está a tentar passar-me essa mensagem. Sabem como é que ela faz? Ela está assim, mas ela não está no ar. Eu estou aqui na câmera e ela está ao lado. Ela fica assim. Eu. Hã? Fala! Ela... E ela com um sorriso. Se a câmera vira para ela, ela continua assim. Eu tivesse acontecido igual. É mesmo para Deus. Não alarmar. Gigi! É isso, não é? É. Para não te distrair. Exatamente. Gigi, fala da Neyma. Fala da Neyma. Bem, não é uma tarefa fácil, mas... Não! Não é uma tarefa fácil, mas uma das coisas que eu aprecio até então, eu como colega profissional na Neyma, é que ela tem uma capacidade de acolher as pessoas, não é? Oh. Eu comecei a fazer parte do Belas Manhãs já há bem pouco tempo, para além do Faifa, a Neyma acolheu de um jeito que ela consegue deixar as pessoas à vontade. Tu entras num lugar a tremer, não sabes o que vão pensar de ti, o que vai ser de ti, e ela é aquela que te deixa à vontade. Então, ela tem esta capacidade de deixar as pessoas à vontade e oferecer o seu ombro também. Obrigada, obrigada. Somos uns topíssimos todos agora, aqui no Belas Manhãs. Nós duas devemos falar do Fife. Agora, eu só acho, para falar do Fife... São 9 horas mais 15 minutos não, e o programa Belas Manhãs continua com muita força, muita Fife. Animação nesta linda manhã de quarta-feira. Corta. Gostei. Vamos, corta. Gostei, Gina. Corta. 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 E sabes o que estão a dizer aqui no nosso uh-huh. ponto, né? Que uh-huh. tiraram o microfone do Fife neste Oi. Momento está mudo. Tá Se vocês lhe veem a falar... O Fife,
é aquilo que tu disseste de mim, Gina, sim, três vezes mais. Okay. Aquele colega que quando te recebe, além de te dizer, olha, isto é o correto, quando algo de errado acontece, diz, amanhã vais fazer melhor. E não, olha, isso está errado. Ele não fala isso. Ele é aquela pessoa que tem um sentido de compaixão mesmo e consegue dar a luz ao outro. Aquilo que explicaste também, ou seja, tem aquele, é aquela pessoa que mostra exatamente o que significa. A luz do outro pode ser super brilhante, mas não ofusca a tua. Sem dúvida. Sem dúvida. Então tu tens a tua e cada vez que tu deres a tua aumenta também. Desculpem a repetição, tua, mas é isso. Cada vez que tu passas a luz, ela aumenta. E o Fife é o exemplo disso. Eu acho que tiraste as palavras da minha boca, sim, não preciso dizer mais, não é? Porque é aquilo, vocês sabem, o Fife é incrível no seu jeito de ser, como animador de rádio, como animador de televisão, é incrível principalmente também como ser humano. Humano, é verdade. É uma pessoa... Não chora, Fife, mas és uma pessoa mas mesmo incrível. Mas quando falamos bem das pessoas, eu gosto muito de dizer, olha, olha ele. Eu gosto muito de dizer às pessoas, quando nós falamos bem uns dos outros, não significa que sejamos perfeitos, porque é eu verdade, acredito que neste momento somos. A nossa audiência está a acompanhar-nos e deve estar a dizer, não, mas este tem o seu defeito, aquele também tem o seu defeito. Exatamente, todos nós temos defeitos, mas as nossas virtudes, quando são do nosso caráter, elas fazem de nós grandes pessoas, independentemente dos erros que a gente cometa. E acredito que esta TV acolhe grandes profissionais e pessoas que, que estão engajadas para sem o melhor, dúvidas. Não é isso? Sem dúvidas. Olha, então quer dizer que nós todos os dias estamos muito bem acompanhados. Tiramos-te a palavra, de pessoas. Sim, já, já voltaram já a ligar o meu microfone. Atenção, Gigi e Neymusca, hoje, para além do aniversário, ser o aniversário da Juliana, hoje é aniversário do meu sobrinho Larsen, filho do meu irmão, o Léo. E também é o aniversário da minha irmã, a Sandra, a Clementina. Tantos bolos, meu Deus! A que horas mesmo? Parabéns! Olha, parabéns, não sei, não sei, se há bolo. Mas olha, felicidades, muita paz para todos eles e que haja, acima de tudo, muita saúde. Como o outro diz, a saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. Portanto, para todos os aniversariantes de hoje, 21 de outubro, tudo de bom e Deus no coração, hoje e sempre. Meu Deus, 21. Então, daqui a bocado, eu vou-me dirigir até um dos bairros da nossa capital moçambicana. Traz-me uma topíssima, por favor. Sim, hoje eu vou escolher a próxima topíssima. A próxima topíssima. E também vou procurar saber da nossa audiência como é que estão aí em termos de emoção, como é que estão a viver os dias que faltam para a grande festa do Festival do Índico, às 16 horas, dia 7 de novembro, Moçambique e o mundo convidados para assistirem a partir de casa, a partir do seu telemóvel, do Facebook, YouTube, até através da rádio para poderem acompanhar o maior festival do Índico! Temos vídeo, não temos? Vamos conhecer aí algumas das estrelas. Vamos lá. Algumas das estrelas que vão fazer parte, então, deste grande festival. Ok, daqui a bocado vamos poder ver. Mas eu por tenho enquanto... aqui atrás, Fife, nem te preocupes, sabes? Nós temos aqui, e olha. E olha, vê só. Eu também. Eu também tenho aqui. Nós temos aqui vídeo conosco. A Marlene. Marlene. Podem ver neste momento. A Neyma. Deixa eu dar um pouquinho. Assim, António Marcos. Vejam olha só. Que são cantores que despeçam imagens qualquer do, tipo. Do ano passado. Do ano passado, sim. Quando éramos quando felizes ainda e não podíamos estar ali em público. Quando éramos felizes e não sabíamos. Gente. Ok, agora vamos fazer o seguinte. Coloque agora play, vai passar na tela do telespectador. Podemos colocar play na tela aqui para passar lá? Podemos? Vamos, play. Play. O maior festival do país está de volta. Festival do Índico. Assiste em casa com os artistas Saint Fingers, Taigo Boy, Leilize, Lorena Nhate,
Uma edição especial live. Assista em casa pela TV Miramar, Facebook, YouTube, Rádio Miramar. Dia 7 de novembro, às 16 horas. Patrocinador oficial TV Miramar com 2M. Vodacom. APSA. O maior festival do país está de volta. Festival do Índico. Assiste em casa com os artistas Marlene, Neyma, António Marcos. Uma edição especial live. Assista em casa pela TV Miramar, Facebook, YouTube, Rádio Miramar. Dia 7 de novembro, às 16 horas. Patrocinador oficial TV Miramar com 2M. Vodacom. APSA. Dos convidados especiais do Festival do Índico, dia 7 de novembro, a partir das 16 horas, aqui na TV Miramar. É o maior festival, está de volta. Consegui ver a Neyma já no espaço de dança. A Gigi também já ia fazer a festa. Eu não sei se acontece convosco, mas o verão assim traz-nos umas vontades de dançar. É. Não é só contigo, comigo também. Mas agora é tudo mesmo. À distância. Não é por acaso que existe o Festival do Índico, né? Sim. E então o Festival do Índico é mesmo na época do verão. Uh-huh. Sabem que as pessoas querem dançar. Desta vez vai ser em casa. Já consegue imaginar? Afastem todos os sofás no dia 7. Todos os móveis. Porque vai ser mesmo em casa, na vossa sala. Preparem ali os vossos sucos e não sei o quê. Uh-huh. E preparem-se para dançar. António Marcos com Buia e Tanga, que é um grande sucesso. Twenty Fingers também, que é melhor bailarino de Belas. Olha, eu acho que também vai ser uma forma da família ficar mais junta e divertir-se ao mesmo tempo. Sim, sim, sem dúvida. Vão se divertir, sem dúvida. Twenty Fingers, então, convidado para segunda-feira. Estará aqui no programa. E teremos mais ao longo da semana. Sim. E ao longo das semanas até esta data, porque o Festival do Índico requer isso. A atenção de todos nós. E nós, Belas Manhãs, estamos completamente ansiosos para esta data. Okay. Os nossos convidados falam por si. Vamos mesmo querer saber bastante. Topíssimas. E etc. Diz, Fai. Uma sugestão de um bairro. Neyma. Oi. Para que eu possa visitar hoje, daqui a bocado, daqui a pouco.
um bairro daqui a pouco. Sim. Que tal uma Mafalala, que não é longe? Mafalala, ok, atenção, é uma eu sugestão. Gosto. Mafalala já tem um voto. Sabem que eu tenho um carinho especial para uma Mafalala. Okay, o meu Mafalala topíssima na zona já foi feito ali. Pode Mafalala já tem um voto. Gigi, um bairro. Um bairro. Eu acho melhor que seja um bairro próximo, sim, né? Um bairro próximo, ok? Qual é? Tem Saúl. Sabe onde é Saúl? Ah, Saúl. Um pouco aqui depois Esquilene, da Praça né? da OMM. Praça Saúl da é um pouco OMM. Depois da Praça da OMM. Praça da OMM, ali sim, na sim, zona sim, da praça, sim. Ok. É boa. Próximo também. Mayagalen, Machaquen. Sim, já estou a ver, já estou a ok, boa. A Catita, nossa chefe. topíssimas. A Catita ficou muitos meses sem comparecer aqui no programa. É verdade. Para hoje aparecer com a seguinte receita. Biscoitos de vanila. Eu, por acaso, pensei nisso. Biscoitos de vanila. Eu pensei voltar nisso. Voltar devagar, de leve, com quem não quer nada. Não é isso? Ô, Gina. Eu, sinceramente, Gina, não percebi. Gina é uma fofa. Eu pensei que ela fosse aparecer aqui com um peixe. Um peixe. Daqueles bem grandes. Uh-huh. Brincadeira, sabes que eu gosto de brincar. Mas a produção já sabe porque é que sugeriste biscoitos de vanila. Já sabe? Sim. Por quê? Não sei. Não sei. Mas hoje é biscoitos de vanila, certo? Isso. Não? Ok. Porque é mais simples? Não só por ser simples, mas é uma opção muito boa. Até para quem vai trabalhar, tomar chá de manhã, ah, é muito sim, bom. Em vez de andarmos aí na rua a gastar exato, aquelas moedinhas, a comprar os biscoitos exato, ou chamuças, uhum, podemos levar os nossos biscoitos de casa. Exato, e conservam-se muito bem. E é econômico. Muito. Não é? Muito. Ok, tá bom. Biscoitos de vanila é a grande sugestão. Está tudo bem? Está bem. A família também? Estão todos bem. Por que é que estás... Já reparaste, Neima, que, nem Musca, que a Gigi sempre vem aqui ao programa e sempre que estou ao lado dela, a Catita, sempre que estou ao lado dela, ela começa... Os olhos dela ficam mais achinadinhos. Sabes que, Five, esse efeito, tu provocas não só aí do teu lado, né? É, a Gina está aqui a abanar a cabeça, ela concorda comigo. Esse efeito tu provocas aqui, ó, aqui na telinha. Na tela. As pessoas do outro lado também estão... Ontem vocês viram a dança com o professor Dallas. Ah, eu acho eu que... não sabia não é do que estava-se a passar daquele lado lá, porque eu estava a dançar, né? A olhar para o telespectador. Eu estava a dançar. Quando eu vou rever o programa na nossa página do as Facebook... As coisas que o Five estava a fazer. As coisas que o Five estava a fazer me pareceram bastante únicas. Eu disse, ai, que maravilha, que coisa única. Se há coisas que as pessoas podem ter dificuldades em imitar, são os passos do Five. Eu não consigo. Eu é uma coisa original dele. Eu imitei Daigo, uhum, eu imitei Zico, mas se a produção um dia me diz para imitar ao Five... Ai, ai, ai. Eu não vou conseguir, simplesmente, porque ele tem a capacidade de sair do compasso da música e voltar em menos de 2 segundos, num único passo, gente. Tenho a capacidade. Isso. És tão simpática. Ah. Ok, daqui a bocado a chefe Kátia, a Catita, vai deixar ficar aqui os ingredientes para os biscoitos de vanila, que é, sem sombra de dúvidas, uma excelente sugestão. Ainda hoje teremos as notícias, atenção, vamos viajar pelo mundo nacional e internacional, o nosso habitual bloco informativo. Hoje ainda vamos receber um artista que é simplesmente completo, o Pedro Celso, é um dos nossos maravilha, convidados. Maravilha, maravilha. É, maravilha eu me mesmo. Lembro de quando ele esteve aqui no programa, da outra vez, e foi super, foi super. Ai, ai, ai. Agora, Gina, vamos propor assim, porque já sabemos que temos ingredientes, Gina e Five, né? Uhum. Sabemos que temos ingredientes aí super maravilhosos. Sim. E devemos beber um copo d'água, né? Lavar as mãos e aquela coisa toda. Higienizar, que tal propormos um para fazerem isso agora? Vamos a isso. Vocês vamos, estão né? muito bem aí, hein? Estamos. É. Obrigada. Está muito lindo, né? Vamos ao intervalo. No intervalo. Até já. Voltamos já, já.
Segundo bloco do Belas Manhãs e vamos até bem perto das 12 horas, até lá muita coisa vai acontecer. Mensagens simpáticas do nosso Facebook, Anabela Temba, meu sonho é conhecer a Neyma Nassim. Amo-te muito, linda. Ok. É a Anabela Temba, depois temos mais... deixa ela ver aqui. Bom dia, belas manhãs. A voz da Gigi é muito encantadora. Nossa, amo. Obrigada. Bem ligadinha, beijos. É a Valéria Fernandes. Ah, já estão sentadas? Já. Não somos sentadas. Já estão sentadas, topíssima. É o salto, não é? Estamos mais à vontade. Ah, sim. É o salto? Não, é também. Aguentamos. A gente aguentamos. Mostrem o salto. Está aqui o saltão. Está aí, está aí. Ainda não tiramos nada. Ui! Está aí. Não, okay. É o salto. Sabes que o salto? Sim. Ele dá-nos uma chiqueza boa, mas ele também é algo que pode nos prejudicar, assim, a postura, os sim, ossos, é a verdade. Coluna. E várias outras coisas. E então, nada melhor do que quando temos uns minutinhos de descanso, sentar. Tudo em excesso. Esticar os pezinhos, depois tudo voltar. Tudo em excesso faz mal. É isso. Quem está a acompanhar aí deve estar a dizer, ah, as topíssimas ficam de salto 3 horas e vai que também querem imitar. Não façam isso em não casa. Faz. Não é porque saudável. A gente tem que sentar, tem que esticar as pernas, uhum, etc. Não pode ser tanto tempo. É verdade. Ok. Boa. Atenção, hoje, dentro de instantes, irei visitar um dos bairros aqui da capital. Já começaram a surgir aqui algumas sugestões. McAtreff, da RT, escreveu o seguinte, 25 de junho há. Já vamos aqui à apresentação dos ingredientes. Mas é bom que ele esteja preparado para te receber. Biscoitos de vanila. Ok. Pirata Selvagem Vítor. Bom dia, Fife. O programa hoje está super fixe. Ok, obrigado. Depois, temos aqui o comentário... deixa lá ver qual é o bairro. Ah, o Mac David Pavando, ligado a partir de Polana Caniço A. Ok, boa. Kelvin Chamanculo Francisco escreveu Chamanculo C. Fife, visita Chamanculo C. Ok, é uma sugestão. Temos aqui o tal Segolova. O tal Segolova. Venha até Chamanculo. Ok, boa. Ercílio Machava. Sérgio, tens que visitar o bairro da Costa do Sol. Ok. O meu câmara, o Jojo, já está pronto? Ah, no carro já me espera. Ok. Bom dia, feliz aniversário, Mana Ju. O programa está top. É Mabalana Júnior. Boa. Tem aqui também Five Visita. Chamanculo, Chimoio. Olha, impossível a partir daqui agora, neste momento. Ok, boa. Sim, minha querida, vamos aqui à apresentação dos ingredientes, por favor. Bom dia, Fai. Bom dia, está tudo bem, a família? Tudo bem, então tudo bem. Bom dia, Neyma, bom dia, Gigi. Bom dia. E bom dia, Juliana, feliz aniversário e um beijo grande. Bom, vou já apresentar os ingredientes. Sim. Temos aqui o chocolate granulado, azul e o castanho. Temos a farinha de trigo, temos o açúcar refinado, temos aqui a mostarda, maizena, manteiga, a nossa vanila, dois ovos e royal. Ok. Sim, faz. Apenas? Apenas. É suficiente para termos os biscoitos de vanila? Exato. Okay. Com um resultado bom. Ok. A equipa aqui adora doces. Eu sei que Five sempre reclama de doces, porque é fã de salgados, mas já estou habituada. Eu sei que no fundo depois Five vai comer. Sim. Tem alguém dando como um risinho. Não. Com um chazinho, né? Ok, modo de preparar. Modo de preparar, Five. Sim, primeiro. Primeiro iremos bater a manteiga até dobrar de volume. Depois é que iremos acrescentar o nosso açúcar refinado. Okay. Batemos por mais uns 2 minutos. Acrescentamos os ovos, sim, 2 inteiros, até uns 1 minuto no máximo. Ok. Depois aqui iremos acrescentar aqui o mostarda de maizena, depois a vanila e no fim a farinha de trigo. Ok. Sim. Esta receita Five tem uma particularidade. Nós geralmente sabemos que os biscoitos é só misturar todos os ingredientes e já está. Estes aqui já não. Na verdade, são umas bolachinhas, então precisam também de um cuidado especial, que é primeiro bater a manteiga, que é o primeiro segredo. Sim. De seguida é que acrescentamos o nosso açúcar. Ok. Sim. Bom, obrigado, chefe Catita, pela cada ingrediente que acrescentamos, devemos bater de 1 a 2 minutos. Onde é que sentes melhor, com os doces ou salgados? Na verdade, salgados, ambos.
Ambos. Ambos? Sim. Ok, tá bom. Sim. Assim, salgados. E já agora, a próxima sugestão daqui é... Será um salgado. Será um salgado? Sim. Peixe? Será um salgado. Com peixe. Chouriço? Peixe com chouriço. Chouriço? Meu Deus. Não, peixe... Oh, Fife, peixe com queijo por cima. Ai, gosto. Peixe com queijo é uma boa sugestão. Exato. Atenção, obrigado, chefe Catita, mais obrigado. Uma vez. Atenção, hoje vamos receber aqui no programa, via Skype, teremos uma conversa bastante animada com a atriz brasileira. Ela, de certeza, que já está ligada ao nosso programa, à nossa emissão. Ah, sem dúvida. Neste momento, no Brasil, devem ser por aí, nós sabemos em que cidade é que ela está, vamos saber dentro de instantes, devem ser por aí 4 horas e 39 minutos. 4 da manhã. Sim, 4 da manhã. É, 4 da manhã. 4 da madrugada. Cara. Mas ela já deve estar ligada neste momento, fazendo o make-up, não é? O make-up, para estar bem linda, produzida. Nos trinques. Nos trinques. Espera, ela mandou um vídeo ontem? Mandou. Então significa que ela está na Bahia. Uhum. Não é? Uhum. Calor. Esta altura deve estar calor lá, não? Sim, deve estar. Eu acredito sim, calor, que sim, verão, deve estar calor, verão. Então, temos aí uma chamada de Skype daqui a pouco, vai estar em direto. Esta atriz brasileira, que faz um papel maravilhoso nesta telenovela, As Aventuras de Poliana, e vamos poder conversar com ela. Eu quero um pouco saber de como foi e como está a ser esta experiência de fazer este papel. É interessante. Topíssimas, eu tenho aqui mais uma sugestão. Venha até Macazine, venha até Munhava Beira, venha até Tsalala. Mas para Munhava, para Beira até okay. Fique, é o teu venha até Mafalala. Mafalala, sim, foi a minha dica. Vai para passar. E depois tem. Ok, oh, muito bem. Então, olha, eu vou fazer. Eu vou ao encontro então do câmera, do George e também do nosso querido motorista. E aguardem, até já. Tá bem. Mas não posso dizer. E a chefe Catita lá atrás a preparar já as coisas todas, vocês viram. Porque hoje vamos ter na nossa cozinha biscoitos de vanila. Atenção, de vanila, não é só um biscoito. Porque tem aquele biscoito que é biscoito, sim, normal. Mas o de vanila... com cheirinho de vanila, com saborzinho de vanila, tem uma outra sensação assim na nossa boca. Então o é cheirinho, o cheirinho, o sabor bom. É sempre diferente. É verdade. Agora, Gina, lá de cima, a nossa produtora disse, olha, conversem um pouco com os telespectadores. Ok. Vamos abrir as linhas aí. 8430-13519. Por esse número você entra em contato e conversa conosco. Que tal? Boa, né? Conversar. Eu quero saber mesmo como é que está a ser amanhã dos sim, nossos queridos. É, estão em casa, já lavaram a louça, já varreram o quintal. Que horas são agora? 9h42. 9h42. Eu sei que a nossa convidada, Maria Gal, está neste momento a acordar, de certeza. É, ela está lá são de 4 despertar. Da manhã. Lá são 4 da manhã. Olha, aqui já são 9h42. Uhum. Aqui o nosso pessoal, estou já a contar a ela, né? Porque ela está ligada ao programa, de certeza. Uhum. O pessoal aqui já deve estar com as badias no pão, já deve ter comido. Nós chamamos de badia. Eu vou querer saber como a é que isso se chama lá. Moçambicanidade. Sim, nós chamamos de badia, né? E lá deve também existir. Com certeza. Eu acho que em todos os lugares há sempre algo que lhes marca. Olha, o Estevão aqui diz, olha, chamam de pastéis lá. Pastéis, eu acho que vamos querer saber, né? Como é que eles dizem e o que que eles comem normalmente a esta hora da manhã. Desde o mais simples sim, até o mais requintado, não é? Sim, olha, a Gina também já está curiosa. Vamos querer saber. Já temos alguém na linha, 8433519, ligaram para este número? Já? Célia? A Célia ligou. Olá, Célia, bom dia. Bom dia, como está? Tudo bem, Célia, e aí? Também estou bem. Fala um olá aqui para outra topíssima, a nossa olá, Célia, dona bom da voz. Dia. Bom dia. Tudo bem, querida? Olá. Ah, então esta manhã, como é que está a ser? Muito bem. Já fizeste os primeiros trabalhos domésticos de casa? Também estou bem. Já estás no sofá a assistir o Belas Manhãs? Olá, como estão todos? A Célia continua a cumprimentar. Ó, Célia, deixa explicar o seguinte, meu bem.
Baixa só o volume do teu receptor, da para televisão. Para termos uma boa comunicação. E ouve-nos só pelo telefone. Assim vais poder ouvir bem. Alô? Agora nos ouves bem, Célia? Sim, sim. Consegui ouvir. É sempre bom afinarmos o volume do seu receptor para nós termos uma boa conversa. Agora, a Célia, amanhã de quarta-feira, dia 21, estamos em outubro. Como é que foi o teu ano? Já estamos a terminar o ano daqui a pouco, hein? Novembro, muito dezembro, bom, já falta bom. Pouquinho. Alô? Sim, Célia, diz-me, consegues ouvir? Sim, sim. Qual é o balanço que fazes? Do teu 2020. Oh, Celinha, a gente queria conversar mais, né? Mas vamos, ok, não tem problema. Eu acho que não estávamos a ter uma boa comunicação com ela, mesmo por conta do volume do receptor. É sempre importante, antes de fazer uma chamada, afinar por completo. Eu sei que há aquela curiosidade de quererem se ouvir, tanto na TV assim como tu também. Tu estás na rádio, Gina, deves ter bem este know-how de como é que as coisas funcionam, chamadas, né? Sim, isto cria uma certa interferência, por isso que é importante que tanto o ouvinte na rádio, assim como o telespectador, afine por completo o volume do receptor para que a conversa possa fluir naturalmente. É verdade. Vamos continuar com as chamadas? Não, agora vamos, sabes para onde, né? A música. A música, é isso mesmo, Gina. Ela disse tudo. Música e é do bom som. É isso que nós temos a dizer, do bom som. Ouvido apurado. Então aumentem um bocadinho aí o volume da... Prestem atenção no espetáculo que vão ver agora, porque é Pedro Celso. É o Pedro Celso. Tenho aqui até o seu CD na mão. É, vamos a isso, vamos à música. Somebody's taking my brain. Somebody's taking my brain. Sen como la nacen, la bala nacen, surela. Sen como la nacen, surela nacen, la bala nacen.
Aqui um comentário do único Lazari que disse: parabéns pela música. É. Músico completo. É disso que Mose precisa. Um ritmo diferente que nos traz exatamente hoje. É? Eu até vou querer saber um pouco mais deste género musical, porque é diferente, chama a atenção e é muito bom acima de tudo. Mas bom dia, cumprimento os nossos telespectadores. Muito bom dia a todos que estão em casa a nos assistir de vários sítios. Todo mundo. E agradecer a oportunidade de estar neste programa mais uma vez. Eu sou o Pedro Celso. Sim, senhora. Pedro Celso, músico caro, vou dizer caro, porque nós sabemos que é um estilo musical que dificilmente se faz aquela música chuinga, né? Aquela música chiclete, como a gente diz, que bate um tempo depois passa. Esta escolha de enganar para este lado da carreira por simplesmente objetivo, ou seja, objetivo de estilo musical. O que é que vem por detrás deste objetivo? É algo que pode vir a mudar ao longo da carreira? Nós podemos vir a ouvir um Pedro Celso com um estilo musical diferente? Ou é algo que é como, por exemplo, os rappers fazem? É como se fosse religião, né? Uhum. Cega até a morte. Qual é a visão do Pedro Celso na sua carreira em relação a isso? Obrigado pela questão. É uma questão que praticamente sou colocada em todas as formas e em todos os sítios. Respondendo de forma direta, esta é a minha verdadeira realidade. Eu sou o Pedro Celso do Mara Blues. Chamo Mara Blues porque tenho marabenta e blues dentro daquilo que eu faço. E no meu stick no blues, e eu como moçambicano, eu praticamente tenho que fazer o marabenta, mas procuro trazer marabenta pura e tudo gravado ao vivo, só para marcar alguma diferença. E agradecer a todos que fazem também boa música. Aliás, em Moçambique faz-se boa música. De todos os estilos faz-se boa música em Moçambique. Com certeza. E eu respeito todos os artistas. Então, eu como artista surgi sempre a fazer música ao vivo e depois fui perceber que precisava de ganhar alguma visibilidade. Uhum. E para ganhar alguma visibilidade de Moçambique tem que fazer coisas que pode não ter muita lógica. E gravei Afro House. Surgi a fazer Afro House e eu chamo de Pedro Celso Falso. E eu cantei aquelas músicas que muitos dançaram. Um gani como lá no
Muitos nem sabiam que esta música era sua. Eu mesma conheço a música, mas não sabia que era do Pedro Celso. É a minha música. Okay. Aquela voz está ali, é inconfundível. É muito diferente das afro-houses que andam por aqui. E... Gostei dessa forma. Calma aí, ponto. Gostei dessa forma assim. As afro-houses que andam. Já noto que há uma exigência muito grande em relação àquilo que é música, né? Da sua ótica. Exatamente. Da forma como se faz, não é? Pois. Cada estilo tem que ser bem feito. Bem feito. E eu respeito a todos. Ok. Desde o momento que faça bem, bem a música. Ok. É. E o Pedro Celso traz-nos hoje também este CD. E vejo que intitula-se Namuca Caia, não é? Este CD, este álbum que conta com 12 faixas. Queres falar um pouco sobre como é que foi trabalhar neste álbum? Este álbum foi aquilo que é o sentimento de Pedro Celso, ou melhor, porque eu gravei este álbum, na verdade não era para vender, então as músicas foram, eu fui gravando ao longo do tempo e depois preferi vender, eu não ofereço as músicas, okay. E que fique claro, eu vendo, não tenho música de 50, não tenho, o meu disco são 500 meticais, quem precisar do disco é só ligar para 84-65-530-62 para comprar o disco, repito, 84-65-530-62. Compra o disco de Pedro Celso, são 500 meticais. Se não precisar do disco, então faço pelo Flash. E quem estiver longe, há sempre formas, podemos enviar com as músicas certeza. Pelo menos. Então, falar do já trabalho... Já tinha pedidos aqui, várias pessoas. O número! O número já está. Ouviram, o Facebook, Pedro Celso Jovo. Tem alguém aqui que disse que vai ao YouTube. O Daniel Maloco disse, super música, espetacular. Já estou no YouTube para ver de novo. Avante. Okay. Então, quem for ao YouTube também pode ver, certo? Vai ver alguma coisa lá. Há de encontrar, eu acabo de lançar o meu videoclipe, estreou na sexta-feira. Ok, boa. Aí está Daniel, tens o vídeo para ver. A Male Vuissakutsaka, não é? Ok. Que é a música, por acaso faz parte do álbum também. É a segunda música do meu álbum. E eu não dormia por causa dessa música, tinha que fazer videoclipe, a Male Vuissakutsaka. Ok. Então, fiz o videoclipe, estreou na sexta-feira. Creio que vão passar aqui também. É uma música muito procurada por todos e é a única música que eu disponibilizei para, como estratégia de marketing para promover o meu álbum. O resto das músicas não coloquei na internet, que fique claro, não vale a pena perder tempo. É comprando mesmo para ter minha música. Não estou aqui... Estou a evitar. Há quem confunde humildade com lambuputismo. Eu sou frontal e ser frontal não me tira o direito de ser humilde. Então, comprem a música do Pedro Celso. É muito caro gravar esse disco. Dancei muito para conseguir ter esse álbum. Então, eu peço que respeitem o artista. Estou a gostar de ouvir esta posição. De certa forma, estamos há alguns minutos para ir ao nosso próximo intervalo. Mas estou a gostar de ouvir esta posição, porque de certa forma me parece que tem um olhar crítico em relação a como o público olha para o artista, olha para esta questão da música, se valoriza, se não valoriza, ou seja, vejo que é algo que presta muita atenção e que se preocupa, não é? A questão da valorização da música. A valorização da música é uma questão que de consciencialização. Nós precisamos de ensinar o nosso povo a saber que música compra-se. Olhar para o artista como um profissional, não é? Estamos a trabalhar muito na União dos Artistas, um projeto muito interessante da União dos Artistas, em que os artistas devem falar numa única voz, é a União dos Artistas. Então, estamos a trabalhar nesse sentido, no sentido de dar legitimidade a um artista. O artista tem que ser visto como profissional. Estamos a tratar vários assuntos. Então, quando falamos da valorização da música, começa comigo. Eu tenho que comprar música do Azagaia, eu tenho que comprar música do MC Roger, eu tenho que comprar, não sei se me percebe. E ele também tem que comprar a minha música, eu tenho que comprar a música. Eu tenho que admirar a capacidade que o Mr. Bauer tem. Artista. Exato. Então temos que estar unidos
para conseguirmos vencer. E enquanto eu vendo a minha música, o outro envia nos números das pessoas e partilha a minha música, não estamos a fazer nada. Mas depende de cada um. É verdade, muito sem bem. Dúvidas. E é realmente importante que haja mais esta valorização da música e não só do próprio artista em Moçambique. Mas agora, meus queridos, vamos fazer uma pequena pausa, mas voltamos já. E não se esqueçam que o Fife daqui a pouco vai entrar em direto. Foi visitar uma das ruas, um dos bairros do nosso belo Maputo. Mas isso vai ser depois do intervalo. Até já. É, até já. Estamos neste momento a entrar para a sua tela mais uma vez, sem pedir licença, porque é o nosso bom hábito da TV de Primeira, porque todos os nossos conteúdos são uma maravilha para vocês, sem dúvida, e queremos sempre que sejam melhores. Já que queremos que sejam conteúdos sempre melhores, nós, a Tripla, aqui a equipe da TV de Primeira, faz o melhor para sair dos nossos estúdios e saber um pouco do que se passa lá fora. O meu colega Fife, o nosso colega Fife, saiu há pouco tempo, né? E acho que ele está já em algum ponto da nossa cidade. Daqui a pouco vamos poder ouvir e falar com o Fife. Eu já estou curiosa para saber onde é que ele foi. Mas ele está por aqui, acho que ainda está por aqui. Agora, a nossa cozinha já tem um desenvolvimento ali, porque eu vejo que o creme, vejo uma coisa assim branca, cremosa, que as crianças adoram meter o dedo para provar. Chefe Catita. Oi, Neyma. Cá estou novamente. Já bem dizia, estás a ver aqui um creme. Na verdade, aqui eu já bati o ovo, já bati aqui o nosso açúcar refinado, já bati a manteiga e a nossa vanila. Assim como também acrescentei uma colher e meia de custarde, uma colher e meia da nossa maizena. Então, bati, ele deve ficar com esta cremosidade. Okay. Aqui, sim. Tem que ficar aqui. Até este passo, Neyma e Gigi, ainda não acrescentei. Praticamente todos os ingredientes juntos, né? Okay. Exato. Okay. Os ingredientes que ainda não acrescentei foi mesmo a farinha de trigo e o royal. Ok. Sim. E bati de uma forma faseada. Okay. Exato. De uma forma faseada. Se quisermos, até podemos fazer um teste lá em casa. Se batermos tudo de uma só vez lá em casa, não vai ficar cremoso assim. Ah.
mais. Então é importante que seja exato, mesmo exato, para ficar um bocadinho exato. Mais crocante, mais sim, fofinhos sim, também. Sim, porque a receita, eu não, os biscoitos não vou moldar com as mãos, okay. Mas sim com um saco pasteleiro. Okay. Aquele então, negócio que eu não sei usar. Né? Exato, mas é bem fácil, Neyma, bem eu fácil. Eu não sei se hoje eu aprendo. Ainda aprendes. É bem fácil. Eu adoro cozinha, faço tudo um pouco, mas confesso, hoje... Acho que vou ficar atenta a ver aí como é que uhum. Faz isso. Eu não sei fazer, não. Não, eu confio em ti, Neyma, confio em ti. Eu sei que vais fazer. Vou então, tentar aprender. Isso. Ok, mas então depois de... Daqui, de seguida, de eu vou acrescentar a nossa farinha de trigo. Ok. Mas deve ser mesmo pouco a pouco. Pouco a pouco mesmo. Uhum. Não podemos deixar a massa endurecer, porque senão... O resultado não sai aquele perfeito. Ok. Irei... Mas tem aquele segredo também que enquanto não deixar de colar nas mãos, não deves parar de colocar a farinha. Isso muitas das vezes eu acho que acaba fazendo com que as pessoas façam biscoitos muito com docinhos, muita farinha, não é? Tem que ter calma. É, tem que ter calma quanto a isso. Eu até posso, por exemplo, esta farinha, esta quantidade de farinha que cá está, para este tipo de receita, podemos usar 2 a 3 vezes. Okay. Essa farinha que está aqui é muita okay. Para a receita que nós vamos aqui preparar. Uhum. Então okay. É sempre bom para quem ainda não tem prática ir medindo com uma colher. Uhum. Leva mais tempo, mas o resultado é melhor. Ok. Exato. Boa. E neste caso, não temos como dizer que vamos deixar que a farinha desgrude das mãos, porque não vamos usar a mão. Ok, certo. Boa. Então o passo a seguir vai ser mesmo colocar a farinha de trigo e o royal e começar a, e o royal, isso, e começar isso, a mexer. Isso. Ai, boa, boa. Ok, chefe. Até já, Gigi. Até já. Daqui a pouco nós vamos dar continuidade a acompanhar os passos desta nossa receita maravilhosa de hoje. Mas agora parece que o Fife já está cadê preparado você? Cadê para você? Falar connosco. Está pronto, onde sim. Onde é que estás, Fife? Arredores. Arredores, vamos ter a imagem do Fife neste momento, acredito eu, e vamos poder fazer. Ah, está aí, olá! Olá, topíssimas, eu estou aqui bem pertinho da TV de Primeira, a nossa televisão. Fui interpelado aí por 2 jovens estudantes. Fife, nós também queremos falar na TV Miramar, queremos falar no Belas Manhãs. Como sabem, dia 7 de novembro. Sábado, né? Já temos dia, já temos hora, 7 de novembro, 16 horas, todos os caminhos vão dar às nossas casas, aos nossos telemóveis, aos nossos Facebooks, YouTubes, para podermos então acompanhar mais uma edição e edição 2020 do Festival do Índico, que promete com grandes estrelas da música moçambicana, que eu considero a melhor música do mundo. Eu agora vou conversar com 2 jovens que aqui se encontram, estudantes, e que também estão bastante ansiosos para o Festival do Índico. Vou começar por ela. Olá, tudo bem? Tu és a Marieta? Sim, bom dia. Olá, bom dia. Marieta, já sabes que dia 7 de novembro, a grande festa do Festival do Índico, certo? Sim. E estás ansiosa? Muito. Ok. Qual é o artista que tu mais queres ver na edição 2020 do Festival do Índico? O The Blaze. Quem? O The Blaze. Ah, gostas do Blaze. Teremos também o Leilize, teremos também o Daigo, Bander, 20 Fingers. Mais um nome, mais 2 nomes? Leilize. Ok, Leilize. Ok. E então, vais poder acompanhar, vais acompanhar a partir de casa? Ou estarás com amigos? Amigos em casa também. Ok, então já sabes que poderás acompanhar a partir do teu televisor, a partir do telefone, ou então a partir da rádio, quando falo do telefone, Facebook, como também YouTube, portanto, existem várias plataformas para poderes então acompanhar esta edição 2020 do Festival do Índico, tá bom? Sim, sim. Ok, manda beijinhos lá para casa. Manda um beijinho para minha mãe, minhas irmãs, meu pai também. Ok, as aulas estão a correr bem? Muito. Sempre protegida, sempre com a máscara, não é? Sim, sim. Continuas a lavar as mãos com água, sabão? Sim. Ok. E já sabes que é importante manter aquele distanciamento, não? O distanciamento social, não é? Sim, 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 sim. Ok. Muito bem. Obrigado pela participação. Estamos juntos e muita força, tá? Sim. Ok. Bons estudos. Obrigado. Ok. E agora vou conversar aqui com o nosso jovem. Tudo bem? Tudo. Então vem o Festival do Índico. Claro. Estás ansioso como Sérgio,
queres tanto viver as grandes emoções do presente, do 2020? Muito, muito ansioso, muito ansioso. Já sabes, já conheces alguns dos nomes? Temos a Ineima, temos Lorena Nhate. Yeah, Think Fingers, Lilies, yeah. Okay. Qual é o artista que tu mais gostas? Que tu até és capaz de, no momento que ele começar a atuar, ir lá e abraçar o televisor? É o Lilies, Lilies. Okay, agora canta lá uns 10 segundos do Lilies. Shinago, Shinago, what are you do? Slay, yeah, Shinago, what are you do? Yeah, Sinagô, what do you do? Slay, yeah. Sinagô, what do you do? Slay, yeah. Eu gosto do yeah, não é? É verdade. Como é que é aquela brincadeira do, não só dos homens do hip hop, tem aquele passo ali, tipo que faz tá. Como é que é? Ah, não, nem dá rap, nem dá isso lá. Ah, mas isso não é de rap? Mais ou menos, yeah, mais ou menos isso. Mas, ok, tá bom. Manda um abraço para a família e para os amigos. É, muito abraço. Manda um abraço para minha irmã, meu cunhado. Yeah. Boa. Força e estamos juntos. Valeu. Muito bem, dia 7 de novembro, 16 horas, Moçambique e o Mundo ligados à TV de Primeira para a grande festa do Festival do... Aqui posso gritar. Festival do Índico. Desculpa, vizinhos. Desculpa, vizinhos, eu sei que também estão ligados à TV Miramar e ao programa Belas Manhãs. Topíssimas, eu vou continuar a minha ronda. Ainda continuo aqui bem pertinho da televisão com o nosso George, mas fiquem atentas para saberem, para conhecerem o próximo bairro. Ok, topíssimas? Perfeito. E que não se esqueça da missão de trazer uma topíssima. Aham, não se esqueça. Temos uma missão de trazer uma topíssima. Não te esqueças. A topíssima da zona. A topíssima da zona. Ok, boa. Até já. Até já. Até já. Ah, aí, coisa boa. Viste a animação? Eu gostei ali do miúdo que cantou. Como é Pera, que ele disse mesmo? Cena, cena. Eu tenho que rever essa parte. Yeah. Eu acho que ele só conseguiu dizer Eu acho que devia ser engraçado nós fazermos, da próxima semana, não é? Pedir a alguns telespectadores que estão nas ruas, okay, para cantarem mesmo as músicas de alguns artistas do nosso vão fazer festival, parte do festival do Índico. Acho que vai ser interessante. Temos que ver até que ponto eles são fãs. Isso, né? até que ponto eles são fãs. Sim, porque é fã que é fã tem que saber cantar as músicas do seu ídolo. Ah, claro, claro. Então, mas então é isso. Neste momento, 10 e 11, nós ouvimos música boa. Estamos a falar aqui do Festival do Índico, estamos a falar de música moçambicana. E hoje temos no nosso estúdio um artista moçambicano que faz música muito bem feita moçambicana, que é o Pedro Celso. Cantou-nos aqui um número, vamos ter a oportunidade de ouvir mais dois, não é? Sim. E fala-nos um bocadinho também das músicas que vão ser ouvidas. Já falei um bocadinho até fiquei um pouco curiosa com a primeira música que ele cantou, a é música verdade, da entrada. Acho que ficou uma pergunta. Eu gostava de saber um pouco mais da música, porque chamou-nos muita atenção a forma como ele começou. Então gostava de saber um pouco só da música com a qual começou o programa. Ok, cadê você? É uma questão muito óbvia, mas é uma música que vem trazer alguma consciencialização, vem consciencializar aos casais em particular. Ok. Tendo em conta que no mundo, não diria Moçambique, se calhar aqui exageramos um pouco, em que quando perguntamos cadê você, é uma questão de trazer de volta aquele que se encontra ausente, presente. Okay. Cadê você? Está na cama, mas não está aí. Quer dizer, cadê você? Existem aquelas pessoas que vão passeando, vão comendo no restaurante, não é? E depois, quando volta para casa, não quer comida de casa. Tá bem. Então, depois isso cria um outro problema, porque quem está com fome também procura comida, acaba também indo ao restaurante. Okay, espero que tenha sido percebido. Devo perceber. Agora, qual é a música?
Qual é a música que achas que... Gina, o Facebook, mais... desculpa, é que o Facebook, aqui, Pedro Sassou, eu só não estou a ler tudo, vou assim dando uma olhada, mas as pessoas estão já até a discutir por causa do que o Pedro Celso está aqui a falar. Nem faço ideia, depois mostro. Ok. Ai, os nossos internautas sempre bem ligadinhos. Então, quando gosto. Digo cadê você, na verdade, a música, no fim, eu quando digo, eu faço aqui, trago algumas metáforas. Uhum. E eu, como sou, eu gosto muito de cantar a minha língua, Xangana. E eu gosto muito quando eu canto Xangana, depois um inglês pergunta, what is he saying? É muito bom, quer saber o que quer dizer, isso é importante. Então, Ningazani dá baixo vochongo, avinho, que quer dizer que eu tenho que ir para lá, né, comer espetada enquanto tenho um frango em casa. É uma questão de valorização. Okay. No final eu digo, Nambilo Kuvaninika, por mais que me ajudem lá fora, me sirvam, mas o que eu tenho, o que você tem, ninguém tem lá fora. Então, okay. Não sei se percebe. Ah, eu percebo. Então é uma mensagem muito positiva é assim. E então, até da valorização é assim. Dos próprios parceiros pois. Entre si. Exatamente. É. Então, você vai sofrendo lá fora com um gajo que foi bater malta Viagra lá, que não é grande coisa, e você desprezar a pessoa certa. De brincadeiras que vão acabar no dia seguinte, então é melhor ficar. Os mais velhos dizem: vale a pena o quê? Pão do que doce, uma coisa dessa natureza. Okay. E dizer que ninguém é melhor que o outro neste aspecto. É verdade. Desde que ou seja, a mensagem e o sentido duplamente interpretado também. Uhum. Obrigado. Forma. Muito bom, muito boa. Agora, as próximas músicas então vão ser ouvidas. O estilo, vamos dançar da mesma forma. Tem o mesmo a produção. Seu género, okay. Qual é o género musical? Isso, o género musical também. Predominante. Exato. Blues. Blues. Sim. Okay. É por isso que eu chamo de Marablues, porque eu tenho Marabenta e tenho o blues por isso. Ok. O meu ídolo James Brown. Não é? É visível. Eu faço um triângulo James Brown, B.B. King, não é? Otis Redding. Okay. E em Moçambique fico com o Azimbo. Okay. Grande artista moçambique. Eu depois 60% Pedro Celso. Eu faço uma questão de resgate de valores socioculturais. Uhum. Trago o verdadeiro Pedro Celso dentro desses que eu falei. Então, a segunda música, por exemplo, a Malevi Sotsaka, é uma marabenta. Uhum. Que tem um baixo a blues, não é? Dinheiro traz felicidade, não é isso? Dinheiro traz felicidade. Okay. Nesta música eu estou a trazer o ponto mais alto do absurdo trazido pelo dinheiro. Quem tem dinheiro entra na sograria de shorts. O género mais novo, antes dele chegar não inicia a reunião. E o mais velho é o primeiro a chegar na reunião para não dizer nada. Uhum. Tudo isto por conta do dinheiro. O poder. O então, dinheiro te dá aquele poder. Yeah. E você que tem dinheiro, pensa que gostam de si. Na verdade, não gostam de si, gostam de dinheiro. Experimente não ter dinheiro como concordam. Pedro Sá. Concordam? É que estão aqui a falar de tudo o que estava a falar. Concordam? Podem escrever aqui. Estão a acompanhar a partir do Facebook. É verdade sim, ou não? Temas que eu sei. Eu até ouço muito falar hoje em dia que em reuniões de família, por exemplo, tu podes até ter um comentário, um conselho. É verdadeiro, que sim. Pode até vir a resolver a questão familiar, mas se fores aquele tipo de pessoa que infelizmente não tem muitas condições, ainda que aquele que tem dinheiro diga coisas que não valem a pena ou não vão trazer nenhuma solução para nós, vão sempre concordar com aquele que tem mais dinheiro, tem mais condições. Uhum. Concordo consigo. Eu trouxe um termo muito forte nesta música, que discutimos muito para eu gravar esta música, porque alguns amigos diziam que eu não podia cantar isso, não podia dizer daquela forma. Eu disse, ambu tamba lokuni male vosekele. Há quem olha para isso, começa a rir, pensa que eu estou a dizer isso. Mas eu estou a dizer, há pessoas que falam coisas com esse cheiro. Ok. Não é? Então, a pessoa fala, se gaba porque tem dinheiro, pensa que... Como ninguém vai lhe contrariar, né? Porque, veja só, há pessoas que compram roupa e depois ficam, não são convidadas nas festas. Mas há quem é convidado todos os dias e pensa que convidam a ele porque é importante. Não, é porque ele tem dinheiro.
na hora de contribuição é ele que vai dar. Então é preciso, você que, tá, que tem dinheiro também, perceba que não gostam bem de si. Nem todos, aliás. O sentimento não é verdadeiro. Yeah. Então, é. Esta música, Malévo Sotak, o vídeo fala por si. Eu, é verdade que coloquei legenda, mas já, o vídeo dessa música fala por si. É um vídeo muito interessante. Podem ir no Facebook, Pedro Celso Jovo, aliás, YouTube. Podem encontrar Pedro Celso Jovo em YouTube. Vão encontrar essa música, Pedro Celso Amale e Vui Sakutaka é o título da música. Vão, vão subscrevam-se no meu canal e baixem o vídeo. E depois tem o meu número 8465-53062 e compram o disco de Pedro Celso. Lena Mboa, queremos ver o vídeo da Male e depois também aqui em cima já o EP Invencível, que está muito ativo na nossa página do Facebook e parece-me ser fã aqui de Pedro Celso. Diz, belas manhãs, Pedro Celso tem um vídeo que mostra tudo na música, a Male. Por que não mostram-nos? Ou seja, por que não passam aqui? Quero ver o vídeo da Male, não sai daí antes de mostrar Pedro Celso. Ele aqui zangou já, não sai daí antes de mostrar. Podem ir à página, ele acaba de explicar agora como vocês fazem para ver também e ter acesso a todo o conteúdo. E temos aqui alguém que também concordou com o que estavas a falar antes. Sim, sim, sim. Sobre que os é, poderes, exato, não é? O Grácio João. Grácio João Garcia, isso. Bom dia, eu concordo sim com o Pedro. Alguém com dinheiro na sograria entra à vontade de calções. Acho que fomos todos unânimes com esta questão. E depois o Fáuzio aqui embaixo diz, vivemos em uma sociedade que coloca o dinheiro acima de tudo. Lamentável. Vamos nos amar de verdade. Feliz aniversário, Juliana Pau. É verdade, a Juju que fez anos hoje. Beijos tripla. Obrigada, Fáuzio. Então estão aqui todos os nossos telespectadores a concordar. A concordarem com o que estamos a falar. Obrigado, obrigado. É um facto, é um facto. É um fato triste cá entre nós. Infelizmente, né? Infelizmente. Infelizmente o poder acaba dando, acaba tirando a capacidade de demonstrar a personalidade das pessoas fracas. E então quem é fraco se sente rebaixado, né? quando está diante do poder. É aí onde começamos, exato, a confundir a palavra humildade. Exatamente, concordo. Porque se você tem dinheiro, não pode ser contrariado. Exato. Quem contraria é da oposição. É como funciona aqui. Uhum. Mas, na verdade, você tem que se sentir muito feliz quando é contrariado. É verdade, nem todas as vezes, né? Mas quando aparece um crítico numa organização, é muito importante porque ninguém tem dúvida se não percebeu nada. É. Agora, os calados, fique preocupado com eles porque podem não ter percebido nada. Exatamente. Ou perceberam tudo ou não perceberam nada. É por isso que inventaram o exame multi-choice, para passarem os que sabem, os que não sabem nada. Concordam com isso? Olha que aqui os nossos telespectadores são estudantes da universidade, escolas aí. Acho que vão ficar, mas será que isso que ele disse agora faz sentido? Para quem foi à escola sabe o que estou a dizer. Sim, sim, sabemos. O estudante de 11, 12 valores não passa esse teste. Porque ele pensa. É, e eu quero ter certeza que está a responder bem, o tempo passa. E quem não sabe nada, diz assim, lambdiga, 18. E quem sabe, sabe o que está certo. E coloca logo certo. Ai, então, ai. A terceira música que vou cantar aqui é Namukakaya, que é o título do meu álbum. Uhum. Namukakaya é uma exortação a todos que voltem sempre às suas origens, que é sempre importante. Eu escrevi essa música em homenagem aos meus pais, que Deus os tenha. Dedicado a esse álbum é dedicado a Fabião Mujovo e a Thalia Xaxai. Uhum. Eu que escrevi essa música era uma forma que eu encontrei de sempre chamar os nomes dos meus pais. Todos os nomes estão aí, são verídicos. Uhum. E dizer que quem tem pai é melhor que aproveite bem, porque pode ficar um dia desse, pode ser como eu, que não tenho mais. Mas eu tenho muitos pais porque eu tenho muita gente que gosta de mim e isso me deixa feliz. Então, a música diz, Namukakaya, como quem diz, sempre tem que ir para casa. Você que tem pai, então vai dar beijinho ao seu pai.
E você que tem filho vai dar beijinho. É sua mãe. Então, no, na continuação dessa música, ok, ainda falando da mesma, eu gravei essa música para que todos sempre, ok, faleceu os seus pais, acaba sendo dilêmico isto, porque há quem diz que não podemos visitar campas. Não vamos encontrar ninguém na campa, mas onde nós deixamos o nosso ente querido, é sempre bom ir fazer limpeza. Não precisa ir falar nada, né? É só chegar e fazer limpeza, porque não é cão que deixamos ele. Ok, são meus pais, então na muca cai a névoa na mamãe, então como morreram, então é de ir pôr água ali, tirar, ok, fazer limpeza, que é de forma mais clara. Então eu sei que, como eu não sou o único que perdeu os pais, muitos gostam dessa música, acabo cantando até nos casamentos. É melhor dizer também que sou um bom presente nos casamentos. Venho cantar, tenho um repertório para os vossos casamentos. Boa! Muito bem, fazendo marketing, é isso mesmo. E eu acredito que vai ter, sim, muitas solicitações. Mais uma vez o número que tinha dito? 84-65-53-062. Repito, 84-65-53-062. Vão ao meu Instagram, Pedro Celso Jovo, Facebook, Pedro Celso Jovo, YouTube, Pedro Celso Jovo. Okay. Então, agradecer também a uns grandes homens que trabalharam muito neste álbum. Júlio Marrel gravou este álbum ao vivo. DJ Angel também fez parte da música Afro House que eu fiz. Ah, e, tem uma Afro House aqui também. Yeah, um grande come lá na música que cantei um bocadinho. Okay. Da parte do Pedro Celso Falso. Ok. Então, agradecer também a RAM Multimédia MEPA Limitada, a União dos Artistas, a Percon, que apoia o Pedro Celso. Dizer que eu não tenho manager, preciso de apoio de vocês. Mas em casa. Mas eu estou a ver aí o Pedro a falar, como se já nos fosse deixar. Não vai, não! Nós ainda queremos ficar aqui muito a conversar, então. Não. Como o tempo é dinheiro. Nós temos hoje um convidado aqui de luxo, por sorte num dia que os conteúdos de Belas Manhãs permitem que a gente tenha aqui um pouco mais de tempo para conversar. Obrigado. Agora, eu estou aqui a ver uma mensagem. Atenção que para quem já sabe, o Fife não está aqui porque está do outro lado, na rua. E a trazer-nos novidades. Exato, sobre as expectativas que as pessoas têm sobre o Festival do Tivemos Índico. A interação dele com alguns alunos aqui na vizinhança. Arredores. E acho que ele vai voltar a entrar, não é acho, vai voltar a entrar daqui a pouquinho para nos trazer mais novidades. O calor que se faz sentir do outro lado em relação ao Festival do Índico. Agora, qual será o bairro que ele vai escalar? Eu não sei. Qual será? Eu estou curiosa para ver as entrevistas. Não. É? Já gostei destas, as pessoas a dizerem o que querem ver, né? Quem é que querem ouvir. Então vamos aí ver quais são as expectativas. Agora, tem aqui uma mensagem. Conhece o Milton Ubis? Quem é o Milton Ubis? Eu não... Eu tenho Milton muito cuidado... Milton Filimão Ubis. Devem ser os brothers do Facebook e tal. Yeah. Ok, porque ele diz, meu amigo desde 2014, muita força, Pedro Celso. Para ser diferente na sociedade, é bom ter habilidade. Onde você atua, ninguém vai atuar por si. Escuta as pessoas, pode saber o total do seu inferior. Quem conhece o seu interior é você mesmo. By Utiva Unitiva. É o que ele põe aqui. Muito obrigado. Uma mensagem muito forte. É, mensagem forte, e como esta tem várias outras. Né? Eu acredito que normalmente quando nós estamos diante de um artista que tem opinião forte, que tem abordagens que incomodam a opinião pública, que tem postura diferente da normal que nós estamos habituados a ver, levanta sempre poeira, é mesmo assim, dizem levanta sempre. Levanta sempre opiniões diferentes. Exato. Parece que as pessoas têm uma certa dificuldade de ouvir a verdade, não é? Isso é muito interessante. Se formos já olhar para todos os líderes, sempre foram contrariados. E eles tiveram que ser fortes. Para quem lê um pouco da história de Eduardo Mondlane, o Eduardo Mondlane foi expulso na África do Sul, na universidade, a fazer o primeiro ano, porque ela era diferente. Então, ser diferente não é muito bom na nossa sociedade. Mas é sempre bom continuar, quando
principalmente quando tiver certeza que o que você está a fazer, o que você está a dizer está é certo. É benéfico, é ok. Sim, não pode ser 100% certo, porque enquanto você elogia um partido, você está a quebrar outro. Então, quando nós começamos a politizar o que você está a dizer, então o outro vai lhe criticar e lá fora vai dizer, mas tens razão, Pedro, eles não acham só. Mas quando estamos ali, então estamos a defender certos pontos. É por aí, mais ou menos. Pois. É. Muito bem, olha, aqui as colocações de Pedro Celso, convidado para a edição de hoje de Belas Manhãs, que esteve no nosso palco a fazer um grande espetáculo e vamos ter a oportunidade de lhe ver a fazer mais dois números neste show. Está aqui a conversar conosco, ou seja, há muito conteúdo. Os telespectadores aqui não deixam mentir, dizerem, olha, abordagem diferente, forma de estar diferente, músicos assim, é o que nós precisamos no nosso país, tá. Continuem ligados, não saiam daí, não troquem de canal, está proibidíssimo, porque Gina, nós vamos agora a mais um intervalo. Nós voltamos já. Mais, já. É, já. Muito bem, voltamos então do nosso intervalo. Obrigada por estar ainda ligado ao nosso programa Belas Manhãs. Até bem perto das 12 horas, temos muita coisa boa ainda para oferecer ao querido telespectador. Está uma manhã incrível lá fora de quarta-feira. Afinal de contas, estes dias parece que vamos sentir um certo calor e calor mesmo também você vai poder sentir nos nossos estúdios com os conteúdos maravilhosos que nós trazemos para você todos os dias. E agora vamos animar um pouco mais esta manhã de quarta-feira com música. Afinal, nós temos Tony Celso para cantar e encantar-nos. Vamos à música. Desculpa, não é Tony Celso, não. Pedro Celso, vamos à música. I'm the one.
Maravilha! Uau, Pedro Celso na casa, sempre com este ritmo que traz muita alegria e faz-nos transpirar. Hein? Obrigado. Eu vi uma boa coreografia aí atrás, enquanto cantavas e encantavas. Obrigado. Bailarinas. Ai, mas grande do Pedro Celso. Agora nós podemos ouvir um ritmo um pouco diferente daquele que nós ouvimos logo no início. Mais amarradentado. Mas são músicas muito boas e com um ritmo também que... concentra quem ouve. E esta Obrigado. Música é aquilo que estávamos a conversar. Amal e Luísa Kutsaka. O dinheiro traz felicidade. Money can bring joy. Ok.
E parece que vamos passar um trecho do seu vídeo daqui a pouco. Uhum. Não sei se será... Ah, penso que é o vídeo da música Mali e o Isakutsaka. É, que é o vídeo que os nossos internautas estavam a pedir muito até no Facebook. A audiência parece-me aqui que é de gente. Estão aí mensagens a passar, tem aí a mensagem... aí está. Também estou a dançar, mas falta o vídeo. Está aí o vídeo a passar já. E enquanto isso, Wilson Machava. Wilson Machava, este nome também... Ah, esse é... Ah, esse ele logo... É um grande artista. Já agora vamos falar dele. Uh-huh. É um grande artista. E o que ele fez então no vídeo? Quem é? O Wilson Machava, ele aparece como genro, uh-huh. Aliás, como sogro. Sogro. Ele disse aqui. Yeah. Muito bem, meu irmão, força. Aqui o sogro do videoclipe. Abraços. Yeah. Ele faz o papel do sogro em terceiro, nesse caso. Okay. Sim. É ele que vai praticamente cair porque quer receber o genro de shorts. Uh-huh. E ele despreza o genro exemplar, uh-huh. Porque não tem dinheiro e deixa o genro exemplar a sentar na esteira, conforme estava a passar o vídeo. Este é o genro rico, nesse caso, okay. Que está a peidar e todo mundo está a gritar, porque okay. Está tudo bem. E quando peida o pobre, e depois é dado uma boa apurada. Então, fui trazer neste foi vídeo... Foi bem dramático. É. Trouxe neste vídeo a verdadeira história Vamos da música. Acompanhar. Yeah. Okay. Então, Eu penso que este Buissa Kutsaka, em algum momento, não é aquela felicidade mesmo que possa durar muito tempo, até porque é uma felicidade não permanente e é uma felicidade que nos faz pensar que o certo mesmo é nós valorizarmos as pessoas com mais condições e acabarmos desprezando os que têm menos condições. Exato. As pessoas gostam, não gostam de ouvir a verdade como ela é, então temos que arranjar uma forma. Se eu não quero que alguém curta uma sainha, eu tenho que dizer, a sainha é nice. Então a pessoa... Então quando digo... sim, porque quando você vai começar a ter problemas. Ok. Não é? Yeah, então eu... Ai, ai, ai. A sainha é nice, gostei de... Oh, yeah. Parece-me, Neima, que o Fife já está posicionado em mais um dos bairros aqui do nosso belo Maputo. Eu não sei em que bairro estás realmente, Fife, mas estou curiosa. E gostava também que não se esquecesses do compromisso que tu tens para com a Topíssima. Ah, sim. Onde é que ele está? Vamos lá ver a imagem. Onde é que estás, Fife? Olá! Ele não está a me ouvir, é isso? Sim, nós queremos saber. Já vi que ele está num sítio que tem crianças, uhum. Tem aquele cenário que eu adoro dos bairros, uhum. Aquela chaparia que só a cidade de Maputo, a periferia das nossas cidades, uhum. Aqui. Aliás, no nosso país as periferias têm. Esses característica são única. Muito acolhedores, né? Muito acolhedores. Muito acolhedores. É a vizinhança vive um com os outros, com os não outros. É? Podem contar sempre eu uns digo com sempre, os outros. Nestas zonas ninguém fica sozinho. Okay. É impossível ficar sozinho. Tem Vamos sempre tentar. Alguém ali. Vamos ver outra Vamos vez. Vamos tentar chamar mais uma vez o Fife. Fife Olá, Fife. Tudo bem? Diga-nos então em que bairro tu estás. Quais são as novidades? Muito bem, olá topíssimas, mais uma vez, bom dia. Respondo a partir do bairro Machacane C. Gente simpática aqui, fomos muito bem recebidos. Só que estou um bocadinho triste porque os meus amiguinhos não têm máscara. Onde estão as máscaras? Para casa colocarem as máscaras, para poderem conversar com o tio Sérgio, tá bom? Todas as crianças para casa colocar as máscaras para poderem conversar com o tio Sérgio. Eu cheguei aqui e recebi logo o calor da mamã Rebeca, que é aquela senhora que aqui está. Mamã Rebeca, tudo bem? Tudo, não sei ao seu lado, papá. Também. Eu sei que a mamã Rebeca adora bastante o programa Belas Manhãs. Sim, sim. O que é que mais gosta no programa? Gosto de ver o senhor Sérgio faz dançar. A dançar? E como é que o Sérgio dança? Ih, dança assim, assim. Aqui. Em casa para acompanhar. Em casa, sempre direito a assistir o programa. Ok. Moçambique e o mundo ligados ao Festival do Índico. Manda uma mensagem para a família.
Mando uma mensagem para todas as minhas filhas, todas as minhas famílias. Minha irmã que vive aqui perto, aqui, na Soveste, mana Nora. Mana Cristina, que está em CMC. Mana Ana, que está em Choco. Para minha mãe também, que está em Xangalano. Pronto, obrigada. O nosso a muito obrigado. Amiga também, chamada Marusta. Okay. Sim. Felicidades, tudo bom. Muito obrigado, mamãe Rebeca. Muito simpática. Atenção, todos nós sabemos que, infelizmente, os números da Covid-19, o número de mortes, o número de afetados tem estado a crescer. É importante que levemos esta questão do novo coronavírus para as mãos com água, sabão, água ou cinza. Manter o distanciamento social é o que, infelizmente, não estamos a ver aqui. Então, o programa Belas Manhãs chama a atenção de todos os encarregados de educação. Criançada, máscara, onde é que está a máscara? Vamos, coloca a máscara, isso mesmo, colocar a máscara. Colocar, vamos. Quem não tem aqui a máscara, se faz favor de ir buscar, tá bom? A máscara. Ok, boa. Tenho aqui mais... Sim, mamã, obrigado. Obrigado, mamã. Muito simpática ela. Ok, tenho aqui mais dois jovens. Tudo bem? Tudo. Nome? Lucas. Lucas. Nós lá na televisão temos um boss chamado Lucas. Então, boss. Ok, boa. Tem filhos, tem sobrinhos.